Primeira coisa, institua uma rotina. Converse com o seu filho a respeito dessa rotina, tá? Converse a respeito dos horários. Se necessário, dependendo do período que essa criança, né, seu filho fique na casa desse cuidador, ou que seja na sua casa, monta um varal de rotina e chama o cuidador para ver, né? Fala qual que vai ser a ordem das coisas, em qual momento o seu filho vai receber o alimento e o que vai ser dado em cada refeição. Gente, na maioria das vezes, as crianças são muito coerentes com aquilo que elas vivem em casa. E elas vão replicar isso na escola, na casa da avó. Se você tiver a colaboração, se você mostrar essa rotina, vai ser muito fácil do seu filho não sair dela, tá? Outra coisa, planejamento. Isso daqui é muito importante. Você precisa se planejar e organizar. Porque aí vai ser muito mais fácil das pessoas seguirem aquilo que você acredita, gente. Olha só, quando eu falo de planejamento e organização, você precisa se envolver e entender que a responsabilidade de oferecer o alimento para o seu filho é sua, ainda que você não esteja do lado dele naquele momento. O que, que isso significa? Seu filho vai ficar na casa da sua mãe e você quer que o seu filho coma fruta no lanche da tarde. Só que você não leva a fruta para sua mãe dar para o seu filho. E aí sua mãe tem em casa biscoito. Na melhor das intenções, com a mais boa vontade do mundo, achando que ela está fazendo o melhor que ela pode, ela vai dar o quê? Biscoito. Se você vai ficar muito tempo fora e o seu filho vai ficar com a babá, a não ser que, né, tenha sido combinado lá no contrato de trabalho, a babá não tem obrigação de cozinhar para você. É você quem tem que deixar tudo pronto, congelado, organizado. Quanto mais você facilitar a vida das pessoas, mais fácil vai ser das pessoas seguirem aquilo que você pediu. Como que você vai exigir para a babá do seu filho, para ela dar uma preparação super elaborada, se ela está tomando conta do seu filho? É difícil. A gente sabe que é difícil tomar conta de uma criança e cozinhar muitas vezes. Então deixe tudo pronto e organizado, que essa é a melhor forma de você trazer o cuidador para o jogo, tá? Se o seu filho ficar na escola, a maioria das escolas permite que a criança leve, ainda as escolas que oferecem comida, às vezes elas permitem, né, que essa criança leve esse alimento. Se o seu filho tiver uma necessidade especial também de alimentação, avise a escola. E se por causa da seletividade alimentar ele precisar de alguma adequação, a escola também precisa saber disso. Escolha uma escola que seja parceira, né? Porque também, se a escola não aceitar, se a escola falar, não, aqui vai comer o que tem, é do jeito que a gente dá, e tiver oferecendo biscoito para o seu filho, cuidado, reveja, se necessário, a escola, né? Estudos mostram, pessoal, que quando a criança faz 4 refeições em família por semana, não estou falando 4 por dia, 4 por semana, ou seja, é super possível, né? Isso já seria o suficiente para evitar um monte de problemas lá na adolescência. E assim, problemas inclusive comportamentais que esse estudo aponta, tá? E na minha prática, eu observo muito isso. Eu tenho muitas famílias que eu tenho a oportunidade de acompanhar que passa a semana toda longe da criança, mas o fato de aplicar aquelas estratégias no final de semana já é o suficiente para ajudar com que essa criança consiga comer melhor, com que seja feita uma educação nutricional ali com essa criança. E sem contar que a criança vai replicar isso onde quer que ela esteja, tá? Então, gente, é isso. Não pense que o fato de não estar ao lado do seu filho seja motivo para não ajudá-lo a comer bem, tá? É super possível. E sabe como que você pode ajudar também os cuidadores do seu filho a entender essa mensagem? Compartilhando esse vídeo aqui. Porque, gente, a gente vai fazendo o nosso trabalho de formiguinha, né? A gente adquire o conhecimento e quando a gente passa esse conhecimento para frente, a gente está contribuindo para que não só os cuidadores do seu filho, mas todos os cuidadores de criança aí saibam disso, da importância disso, e estejam envolvidos em melhorar a alimentação das nossas crianças para que nenhuma delas sejam adultos que vão fazer parte dessas tristes estatísticas que eu compartilhei aqui com vocês, tá bom? Então, me sigam aí nas redes sociais, compartilhe esse vídeo, convide as pessoas a me seguir também, porque o objetivo é que todos nós juntos, cada um fazendo a sua parte na sua casa com seu filho, a gente consegue mudar o mundo, não é assim?